Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui naquele modelo O vídeo de hoje vai ser ensinando como você subcapa de SVD nível hack Não é nível hack, mas é isto Vou cair aqui, já na ilha aqui Uma treitinha massa que eu acho que vai ter, meu. Os caras caíram ali na... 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 aberta ali, vamos lá atrás, né Oxi, velho. o cara se eliminou ali, mano quando eu for ali na não vou atirar porque eu tô sem coroa e, e foi, mas é outro. Pegar essa UMP aqui. Então, vou... Sempre uma dica, quando você estiver com a arma, que na mão. Qualquer arma, meu, sempre com a mira em cima do peito. Não, em cima do ombro. Desculpa aí, rapaziada. A mira sempre acima do ombro. Ó, tem um carinha ali. Eu não vou... Eu acho que ele tá com loot bom, hein. Ó, vou atrás, vida louca Ele tá pra cá É, esse carinha não tá aqui mais Vamos dar uma luteadinha aqui de boa Por enquanto eu vou dar uma luteada aqui, eu vou dar um corte aqui no vídeo e Tamo junto Não achei nada interessante Vamos ver se aquele carinha tá aqui Olha ele ali, rapaziada Esperou subir, ó, capa, muito simples Veio de bocão, ó. Veio de bocão, papai, é capa É só morango, vamos ver se eu acho aqui um SVD VAW, a rapaziada. Poxa, opa, olha a SVD ali no loot dele. Vamos dar uma pegada aqui nela. SVD no lugar 10K. E vamos dar, tentar subir aquele capa maroto. Calma aí, meu. SVD só presta para subir capa ou com Coronha 3 ou Coronha 2. Beleza, subiu um carinha ali. Ó, vou na captura dele hein? tentar subir logo um capa, né? Ó, como vocês estão vendo, a mira tá sempre acima do ombro. Ó, vamos atrás dele. Ah pula, mas você tá correndo com a, mira... com a mira pra baixo, pro chão, claro. Porque eu não tenho a visão dele. Só quando eu ver ele, lá que eu boto a mira acima do ombro. Ó, presta atenção. Ó, peguei a visão dele, vamos esperar ele aqui. Vamos dar uma esperada nele, Esperar ele dar um vacilo. Ele aparecer ali é o um capa. Esse cara tá demorando, hein? Meu? Olha lá. Ó. Acho que ele vai sair agora, hein rapaziada? Olha lá, agora saiu, ó. A mira acima do ombro, tirou. A mira acima do ombro, sempre em cima, ó botou a cara meu morango a minha mochila e meu Deus tá vendo rapaziada é muito simples bom a mira sempre acima do ombro é muito fácil pô. vou dar um corte aqui no vídeo aqui e vou pra ver se eu acho outro outros cara para ensinar melhor para vocês verem vou dar um corte aqui é isto e lembrando deixa o like aí, se inscreve no canal doidão Aqui ó, andando de carro aqui, achei uma treta de dois caras. Vou dar uma dropada aqui no aberto, como se louco fosse. Tentou fugir, o carro morreu, vai explodir. Ó, tentei subir um capa nele e não foi. Por quê? Porque a mira não tava acima do ombro. Pegou no peito Vamos pegar o aberto aqui ver se dá a cara. Tocar um gelinho aqui, né? Porque tem um cara ali, pode me rajar. Na reladinha de kit, vamos bugar a mira ali pra ver se ele tá. Não tá. Vamos esperar aqui ver os, os elementos onde tá, né, men? Opa, ele tá vindo aqui, ó. Tenta fugir com o carro, é não, pô. Vem aqui, bro. Vem aqui, men. Traga meu carro. Você não vai fugir, não. Tei, tu filho da. É isso. Tem um cara rajou, me rajou ali todinho. O cara vou dar uma reladinha aqui. Acho que estão treitando. Deixa ele treitar. Rela aqui. Agora vamos quebrar aquele gelo. Calma, deixa eu melhorar aqui no colequinho, né? Vamos agora quebrar aquele gelo. Olha lá, ó. A mira em cima do ombro, ó. Capa. Agora, ó. Assim, tem que puxar o capa muito com força Porra, tá passando a moto aqui, rapaziada ba Perdão aí pelo barulho Matei um pombo aqui, em ó Opo aberto, a mira em cima do ombro Agora, ó aí Capa, caneta azul, morreu, pro saco Tá vendo, rapaziada, é muito simples Simples, falei, ô louco Isso é muito simples, tá complicado de falar, hein Ó, o carinha aqui, ó, dropou. Ó, a mira em cima do ombro e... Subiu com tudo. Só dá um toquezinho, rapaziada. Coloca o botão de atirar lá embaixo. Lá embaixo mesmo, encostado. Lá embaixo, lá embaixo. você não subir muito, capa, meu. Lutei o cara aqui, ó. Tem um caralho que me rajou. Vou dar uma reladinha aqui vou pegar aberto. Vou tentar subir um capa nele. Ó. Agora, a mira em cima do ombro. ó. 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 Só morango, man Só morango Coloca a mira em cima do ombro E já era Aí se primeiro tiro não pegar Você agacha e levanta E dá ali Tenta subir de novo Aí se não pegar faz a mesma coisa Ó, passou um carinha ali, ó Vou dar uma reladinha de kit O cara me pegou o costa ó eu peguei aberto Botei a mira em cima do ombro e subi um capa Chega bugou Tá vendo, man? Só dá um toquezinho assim, ó Tem um carinha ali Agachei, ó. Você viu, ó. Fique... Se liga nessa aqui também. Ó, se liga nessa cena. Qualquer arma aí. Qualquer arma você faz isso, rapaziada, ó. A mira sempre em cima do ombro. Com qualquer arma. Ó, o cara com ali no aberto, ó. Um capa de 18. Encaixei logo dois. Ó, tem outro ali que me rajou todinho. Se liga. Onde a mira tá, meu? Olha a, a mira onde tá. Ó. Sempre em cima do ombro. Ó. Sempre em cima do ombro, rapaziada. Que você não subir muito capa. O vídeo de hoje foi esse. Espero que tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like se inscreva no canal. E é nós. Fé. Tamo junto.